Quando chegou 1954, a Vera Cruz já estava com um volume de produção e com a distribuição dos filmes no momento que ela poderia começar a estar recolhendo os frutos da distribuição, os lucros. Só que, por conta dele ter passado a distribuição para os estrangeiros, para os estúdios internacionais, ficava muito pouco para a Vera Cruz. E o grande sucesso que podia salvar a Vera Cruz, que é o cangaceiro, a receita do cangaceiro, acabou ficando com a Colômbia. Franco Zapari era um produtor que não tinha noção de como funcionava a distribuição e não tinha noção de como funcionava a exibição. Então ele não sabia controlar os custos dele para viabilizar o produto dele. Depois a distribuidora faria o trabalho dela, independentemente, enfim. Quando a gente acertou no Cangaceiro, aí o filme já tinha deixado de ser nosso. Esse foi o grande drama da Vera Cruz. Ela fechou. Não havia integração verticalizada que a gente tinha. Por esse motivo, né, todos os outros fracassaram, porque fracassaram porque eram a mesma estrutura da Veracruz. Eram todas empresas produtoras desvinculadas com o comércio cinematográfico. O problema é que o cinema brasileiro continua tendo até hoje, financiamento e distribuição. Não, não vou. Não posso ir. Nasci aqui. Vou morrer aqui. Olha. Olha a terra do meu sertão. Quando a Colômbia chegou, a Colômbia sabia disso, a Colômbia acompanhava todas essas projeções e eles perceberam mesmo, eles são do ramo, eles não estavam brincando em distribuição de filme, né? Eles eram distribuidores. Então, puseram a faca no pescoço do Dr. Franco Zampar. Quem chamou vocês? Não! A exploração internacional do filme não era feita pela Veracruz, foi feita pela Colômbia. E a Veracruz, que estava muito mal das pernas, né, e precisava de fluxo de caixa financeiro, acabou vendendo, por um preço de banana, os direitos internacionais para a Colômbia, a troco de um dinheirinho para pagar as contas no final do mês. A Veracruz só possuía praticamente um credor, que era o Banco do Estado de São Paulo. O banco comprou em nome dele o terreno, os outros 30 mil metros, com os estúdios construídos e transformou em depósito de material. A história do banco é de um gangsterismo assim, inacreditável. O quanto eles ajudaram no começo, que era um cara que gostava de arte, depois terminou na mão do Peducci, que era um exibidor. Eles queriam vender para ficar com o resto oficialmente. E que foi, aliás, o que aconteceu. Eles ficaram, nós ficamos com o que era móvel. O imóvel, que é o que era facilmente vendável numa região como São Bernardo, ficou com eles. O irmão dele, o William Cury, era representante de Vidroplano. É um comerciante. Esse sujeito viajou o Brasil todo, o exterior, para pegar as ações da Veracruz. Recebeu as ações de presente, o mínimo de despesa, e virou sendo sócio da Veracruz, em parte iguais. Para todo mundo, a Veracruz acabou. Se você vai procurar na mídia, e a Veracruz nunca faliu. Ela nunca faliu, nunca fechou, ela nunca teve, inclusive, nenhum título protestado. Ela existe até hoje. Só que as pessoas nunca entenderam essa separação do que era o prédio e do que era a empresa Veracruz que veio para São Paulo. Tanto que a Veracruz produziu até 76, 1976. Não foi em 54 que ela parou de produzir. Tanto que ela produziu na primeira fase do Zampari, foram 18 longas. Depois, como o Brasil Filme, mais 8. E depois mais 15 e tantos, já na mão dos irmãos Cury. Na época, a própria mídia fazia o possível para martelar os filmes da Veracruz. Por exemplo, tem. Por quê? Porque era uma mídia engajada. Você tem que se imaginar que a mídia era engajada ideologicamente. Eu cito sempre uma coisa do Walter Jorge Durst, que depois, como a vida é engraçada de novo, acabou filmando na Veracruz, mordeu a própria mão. Que quando foi lançado Caiçara, que foi o primeiro filme de uma revista Radar, ele falou assim: piquenique de Granfinos em Ilhabela. Todo filme se resumia a isso, tá? Não se interessou. Então, falava não, que é cópia do cinema americano, que eles chamaram diretores
italianos para dirigir uma história brasileira. Meu, Caissara é uma história brasileira, é pescador. Tudo bem que tinha um núcleo de romance, mas era o que o pessoal assistia na época. Então, quem não era cinema novo era ruim. Era alienado, era europeu. Quando você faz sucesso, tem muita visibilidade, você é punido pelo fato de fazer muito sucesso. A Veracruz deu as costas para o Brasil. Não deu as costas. Tematizou a história do Brasil em Sem a Moça, tematizou problemas da elite paulista com a decadência de barões do café, no caso, terra é sempre terra, no caso disso. O problema é o formato que se dá a isso, qual é o gênero dramático que se escolhe como o que mais terá impacto junto ao público. As contradições do Brasil são grandes, né? Então, eu não excluiria uma hipótese de que o pessoal do Partido Comunista, enquanto pensava fazer neorrealismo, queria, no fundo, entrar na Veracruz. O Cinema Novo era uma postura muito inteligente e muito prática, né, de se impor naquele momento naquilo que se praticava no Brasil. Quer dizer, eles tinham que romper com essa tradição. E a Veracruz era o passado a ser combatido. Existe quem entendeu a proposta e o projeto e o lado contrário. Houve uma ingenuidade, eu diria. Que arrogância e ingenuidade caminham juntas, muitas vezes. Quer dizer, que você, para fazer isso, teria que ter estudado melhor as questões de mercado, não simplesmente trabalhar com a ideia de que basta fazer um cinema dito de qualidade, que automaticamente você conquista o mercado. Não é assim. Toda vez que você tem uma indústria que depende de cada caso para... todos os filmes têm que dar certo, ou uma grande quantidade de filmes tem que dar certo no conjunto para que aquilo sobreviva, é um grande risco. A força do cinema americano está na quantidade de dinheiro investido e na quantidade de filmes. Então, um acerto compensa muitos erros. Foi essa derrocada da Veracruz. O fato de reconhecimento de profissionais à altura e o reconhecimento, como se diz, de uma união entre administração e produção. Entendeu? Era tudo assim, aleatório. Era um gasto de dinheiro que não acabava mais. Os economistas respondem que é por razões econômicas. Os estetas dizem que é por razões artísticas. Os técnicos dizem que é por razões técnicas. E ninguém nunca juntou tudo e não dá para juntar tudo. Eu acho que a Veracruz foi um passo muito para frente. Então, quando eu digo que eles não conheciam, que nós vivíamos o nosso mundo de entusiasmo em torno daquilo, é porque nós também não conhecíamos aquilo. Era muito grande, nós não fomos devagar. E nós não tínhamos passado para ir devagar. Quantos estúdios que existiram aqui, que também nem chegaram nunca a completar um primeiro filme. O governo não apoiou, não ajudou, a bilheteria era descontrolada, havia interesses estrangeiros em que a companhia não vingasse, começamos a assustar essas companhias estrangeiras, porque estávamos fazendo muito sucesso. A companhia começou a degringolar, falta de apoio. O que entrava de bilheteria não ia para o Franco Zampari. O Lima Barreto não ganhou nada com o Cangaceiro. O filme Cangaceiro foi pago para a Columbia Pictures como parte de uma dívida que a Veracruz tinha com a Columbia. O que a Columbia ganhou com o Cangaceiro daria para sustentar a Veracruz até hoje, sabe? E começou assim a coisa, e o Zampari começou a vender as coisas dele, vendendo, começou a degringolar, perdeu tudo, perdeu a saúde e perdeu a vida. E eu quero encerrar aqui meu depoimento. Ficou de melhor foram as amizades que a gente fez.
Foi um tempo muito gostoso. E frequentar o TBC, todas as peças, e o Nick Bar, que era uma reunião esquisita. Todo artista estrangeiro que vinha para São Paulo, ele ia bater lá. São Paulo era lindo nesse tempo, maravilhoso, rico. Eu fiz tudo com amor, tudo mais simples. Foi com a intenção de fazer um bom trabalho. Eu acho que ela representa, mais do que tudo, a formatação de uma profissão. Essa profissão me proporcionou o encanto de conviver com um mundo sonhado, desejado, almejado, mas que eu nem sabia que era isso. Eu gostava de ver filmes. Ver filmes revelou-se depois ser um mundo. Porque o filme e um conjunto de filmes são o retrato do mundo em movimento, já que o mundo não para. Olé, mulher rendeira, olé, mulher renda, tu me ensina a fazer renda, eu te ensino a namorar. Tu me ensina a fazer renda, eu te ensino a namorar.